Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Estamos começando mais uma edição do Jornal da TV SB Notícia nesta quarta-feira, dia 28 de dezembro de 2022. A partir de agora, você vai interagir aqui junto com o Nilson Araújo através do portal SB Notícias. Alô, meu povo querido, tem o nosso WhatsApp, que é o 99782-4426. Repetindo, 99782-4426, para reclamações, flagrantes, denúncias, etc. Mande aqui a sua sugestão de reportagem, problemas aí do seu bairro, da sua rua, fiquem à vontade, tá certo? Agradecendo aqui a nossa produção, a nossa redação do Jornal da TV SB Notícias. Olha aí, meu povo, vai compartilhando também, viu? Compartilhem aqui o nosso jornal, edição de hoje. Clique aí no gostei, vai se inscrevendo, né? Calma, calma, Araújo. Primeiro você se inscreve, depois você clica no gostei e ative o sininho, tá certo? É que é muita chuva, que gostoso, né? Choveu bem, é todo mundo dormiu bem, que maravilha. Eita, verãozão, hein? Dezembro é assim. E a virada do ano vai ser assim também, viu, meu povo? Virada do ano vai ser de chuva aqui na nossa região de Santa Bárbara do Oeste, Campinas, Piracicaba. Olha, vamos lá em frente então, né? Vamos em frente que atrás está cheio de gente, meu povo. O filhote, né, de pitbull, o filhote de pitbull que foi levado de dentro de uma residência, o filhote estava num quintal, né? Dois indivíduos, é o casal, um homem e uma mulher. Eles estavam passando em frente a essa casa, a uma casa lá na cidade americana e levaram esse cachorrinho aqui, ó. Olha que bonitinho, né? E aí, com toda essa repercussão que teve, o caso desse, cão, desse cãozinho, ligaram, teve uma denúncia anônima, ligaram para a dona do cachorrinho. Lá da cidade Jardim, em Americana, ligaram para a dona, a proprietária do cachorro. Como é que chama o cachorrinho? Marola, né? Marola. E realmente, quando ela foi ver, ela foi constatar, o cãozinho estava numa residência lá no Cidade Jardim. Mas aí, em contato com a pessoa que estava com o cão, disse que uma pessoa teria oferecido para ficar com o cão. Olha, o senhor não quer ficar com o cão? Volta para mim aqui um pouco, Davi. O senhor não quer ficar com o cãozinho? Porque eu não tenho condições de cuidá-lo dele. Mas o senhor tem que me dar aí uma certa quantia. Aí deu lá uma quantia simbólica e tal, só que o cara não sabia, né? E aí acabou comprando, né? Mas o rapaz, ele foi tão compreensivo que devolveu o cachorrinho para a verdadeira proprietária, né? Esse cachorrinho Marola, olha aí, ó. Põe o Marola aí na tela para nós aí agora. Isso, ó, Marolinha, né? Bonito, né? Você vai ver. Eu quero ver se esses dois aí que levaram o Marola, se quando ele tá com 4 meses aí, né? Quero ver quando ele tiver com um ano. Quando ele tiver com um ano, se eles vão levar o Marola também, viu? Eu tenho absoluta certeza que não, viu? Que não. Olha, um homem acusado de estuprar. Vamos lá para Hortolândia, é isso? Caso de polícia. Um homem acusado de estuprar a filha, né, de 15 anos, é isso? Na época, que, perdão, 15 anos, mas por 6 dias. Tem imagens lá dessa apuração, Davi, por gentileza? Olha aí que situação, hein, gente? Olha essa situação lamentável. A polícia agora, ele vai responder em liberdade, né? Porque esse caso ocorreu em 2017. Na ocasião, ele e a mãe da adolescente estavam separados, né? O próprio pai, acusado de ter estuprado a filha, né? Aí que essas jovens, essas adolescentes que acabam sofrendo esses abusos aí, e o cara ainda fazia o quê? Ele pegava, colocava vídeos, né, pornográficos e praticava os abusos, né? E ainda por telefone ameaçava a própria filha. Isso ocorreu um dia, volta para mim, e um dia que ela, né, a filha, estava aos cuidados do pai. Ficou com ele alguns dias, passou na casa do pai por alguns dias, e aí ocorreu isso. Né?
Agora ele vai agora responder o processo em liberdade, porque fato esse, como eu disse, ocorreu em 2017, mas eu creio que a justiça não seja falha, né? Olha, acidente envolvendo três veículos deixou duas pessoas, né? Duas pessoas em estado grave, com ferimentos leves também, uma outra, na rodovia dos Bandeirantes, em Limeira. Foi ontem à tarde, às 3h44, no KM 146,5, no sentido interior. De acordo com a CCR e Autoban, uma caminhonete perdeu o controle no outro sentido da pista e houve a primeira colisão e um caminhão também, depois um carro, hein? Então foram três veículos envolvidos nesse acidente. Mas graças a Deus, nada é tão assim, nada fatal, nenhuma vítima fatal, né? Somente os danos materiais. A justiça determinou que o acusado de matar três pessoas aqui em Santa Bárbara do Oeste, no Jardim Esmeralda, vai a júri popular. O crime ocorreu em fevereiro deste ano. Rapaz de 26 anos está preso. Data do julgamento ainda não foi definida. Ele vai responder pela morte de Afonso Silva Souza e Matheus Brendel Santana Cunha, os dois de 26 anos, e William Lopes Pereira, de 30 anos. Segundo as investigações da Polícia Civil, eles foram mortos a tiros. William foi morto após uma briga num bar. E Afonso e Matheus, depois, porque eles tinham testemunhado a execução do primeiro. Os corpos foram encontrados no Jardim Esmeralda, em Santa Bárbara, e um lá no Parque da Liberdade, em Americana. O suspeito das mortes vai responder aos crimes, preso, né? Polícia agora aguarda um posicionamento por parte desse júri popular. Ele vai a júri. Agora precisa marcar a data e a gente vai acompanhando aqui o desfecho desse caso, tá bom? Olha, ontem terça-feira, policiais civis da DIG, Delegacia de Investigações Gerais da Cidade Americana, um trabalho conjunto com a GAMA, Guarda Municipal de Americana, cumpriram alguns mandados de prisão, né? Houve 11 pessoas detidas. Olha aí, a operação deflagrada como Operação Provérbio, com o objetivo de cumprimento de mandado de busca e apreensão domiciliar, foram duas prisões temporárias, uma busca e apreensão de adolescente. O objetivo dessa operação era esclarecer roubos a residências, principalmente lá na região da Praia Azul, em Americana, e também aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste e Nova Odessa. E a DIG, através dos seus investigadores, fizeram o acompanhamento das prisões ali na região da Praia Azul, em Americana. Nós temos aqui os investigadores acompanhando, levando os suspeitos à prisão, à delegacia de Americana. Olha aí, você acompanha aqui então, olha aí, ó. Cadê o áudio? Sobe o áudio pra mim. Olha aí, ó, acompanhamento da DIG, né? Autores pelo roubo, né? Sendo dois maiores, um menor de idade, dois presos em flagrante por tráfico de drogas.
drogas, sendo um deles também já investigado por roubo, mais dois, né, detidos por porte de drogas, e esse um desses dois investigado por participação de roubos. E vários objetos que foram apreendidos pela DIG, Delegacia de Investigações Gerais da cidade de Americana. Parabéns aos investigadores. Parabéns à Gama também, né, que ajudaram nessa captura aí. Obrigado pelo carinho, meu povo. Obrigado pela sua audiência. Vamos colocar aqui o WhatsApp do povo. Vamos lá. Coloca aqui na tela o WhatsApp. É o 997-82-4426. Tem indicação de reportagem? Envia aqui pra gente. Envia pra nossa redação. 997-82-4426. Estamos aqui, ó, pra servir a você. Mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo. Até amanhã.